proposta muito bacana de vir aqui num local que muitos nunca vieram, para trazer e mostrar esse trabalho bacana, mostrar o talento deles, que fica lá escondidinho, lá em Nova Sepetiba. É sempre prazeroso, é sempre importante, né, poder levar a arte, que já é importante para o local onde é feito, levar para mais adiante. Eu tô aqui em Copacabana, posso rimar toda semana. Um passaporte divino ao paraíso feminino. É olhar, é um pedido. Mulher preta, essa que hoje é a mãe dos filhos desta nação chamada Brasil. Desde o ano passado, eu estava querendo chegar no evento do Sarau de Ideias, mas ainda não tinha tido a oportunidade. Eu não consigo verbalizar o quanto é legal fazer esse tipo de coisa para muita gente, para quem está passando, sabe? Às vezes a pessoa teve um dia difícil no trabalho, foi demitida, está cheia de problema, e aí passa aqui, pô, para, dá uma relaxada, vai para casa renovada, é muito legal. Nasceram crianças lindas e viram moças gentis. Depois, o areal extenso, o horizonte. Um pouquinho de nervoso, né? Que sabe como é que é, que eu acho que da Globo é aquela coisa, né? É outros 500, né? Essa troca é fundamental. Eu logo penso assim, como é que eu vou colocar no meu trabalho, sabe? Como é que a gente vai juntar? Mandou muito bem, não só o pessoal de Sepetiba, o pessoal de Niterói também. Atraiu todo mundo que parou aqui ficou vidrado, ninguém saiu de perto. Foi maravilhoso, eu acho que não poderia realmente ter sido melhor. Thank you.